Presidente, primeiro eu só queria agradecer o deputado Caiado, que tem sido, nós somos vereadores juntos, mas no parlamento ele tem sido um parceiro todas as vezes. Ele, está ouvindo, presidente? Sim, sim. Eu não estou te ouvindo. Estou ouvindo. Ah, então, e eu quero parabenizar o Caiado pela iniciativa. Outra questão, presidente, eu fiz uma questão de ordem, é lembrar a Vossa Excelência, nós já votamos esse, tem mais um projeto na pauta, mas o deputado Luiz Paulo já pediu a retirada dele. E eu queria só confirmar com Vossa Excelência o segundo da pauta. E o terceiro, se me permita a informalidade, já que Vossa Excelência pediu ao deputado Luiz Paulo que ficasse em casa, eu queria mostrar para Vossa Excelência e para os demais o motivo da minha vida e da razão do meu isolamento. Aqui, ó, em casa, essa aqui é minha mãe, dona Márcia, amor da minha vida, que precisa dos meus cuidados e do meu isolamento hoje, presidente. Deus abençoe ela. É a pérola. Tudo de bom, Deus abençoe. Rainha da minha vida. Saúde, sorte, Márcia e mãe. Saúde e sorte. Como você está em casa, mano? Saúde, saúde. Saúde, mamãe. Saúde para ela. Saúde, Deus abençoe. Deputado Mink, em seguida.